A fé cristã é um banquete regado a aleluias, ou a aleluia, porque não tem plural de aleluia. Jesus é a alegria dos homens, como bem dizia Johann Sebastian Bach em sua composição musical. O Deus encarnado é a encarnação do contentamento. Por isso Jesus disse: tenho-vos dito estas coisas, para que o meu gozo esteja em vós e o vosso gozo seja completo. Nós estamos nos reunindo hoje para adorar ao Senhor, para alegrar-nos com os sofrimentos que temos neste mundo. Porque no mundo nós temos tribulações. Porque no mundo nós passamos por vales estreitos. Mas mesmo que assim passemos, aleluia, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Nós estamos aqui neste mês, onde normalmente, ou em abril ou março, se comemora a Páscoa ou a passagem de Cristo morrendo a nossa morte e ressuscitando para que nós ganhássemos a sua vida e a nova mentalidade do reino de Deus. Vamos adorar a Deus em espírito e em verdade. Boa noite a todos. Graça e paz. Eu gostaria de ler dois textinhos com vocês. O texto da palavra de Deus que está no Evangelho de João, capítulo 1, verso 14. A palavra de Deus diz o seguinte. Evangelho de João 1, 14. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Cheio de graça e de verdade. Vimos a sua glória, a glória como do unigênito do Pai. João 3,19 em diante. O julgamento é este, que a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Pois todo aquele que pratica o mal aborrece a luz, e não se chega para a luz, a fim de não serem arguidas as suas obras. Quem pratica a verdade aproxima-se da luz, a fim de que suas obras sejam manifestas, porque feitas em Deus. Eu estava atendendo no gabinete uma pessoa, uma moça, e ela falou assim: pastor, eu tenho duas dúvidas. Eu tenho uma dúvida sobre o novo nascimento, e eu tenho uma dúvida sobre esta ideia que vocês pregam aqui, ou esta forma com que vocês pregam aqui, de um Deus que vem. De um Deus que vem atrás de nós. Porque eu sempre aprendi o contrário. Eu sempre aprendi que era eu quem precisava
me mover em direção a Deus, e que Deus então, a partir da minha iniciativa, do meu movimento, do meu esforço, da minha proatividade, então correspondia a esta minha ação, e então olhava para mim, me abençoava, enfim. Eu falei assim, querida, é só olhar para as Escrituras. Eu falei, eu vou fazer um passeio com você bem rapidinho pelas Escrituras, e você vai me respondendo algumas perguntas. E eu disse assim, quando Adão pecou, quem foi atrás de quem? Deus foi atrás do homem ou o homem foi atrás de Deus? E ela disse, Deus foi atrás do homem. Eu falei, quando Caim matou Abel, quem foi atrás de quem? Quando Caim ofereceu o fruto do seu esforço, quem foi atrás de quem? Quem foi atrás de Abraão? Quem foi atrás de Moisés? Quem foi? Quem se moveu? E eu falei assim, pensa no ápice da revelação de Deus, que é Jesus Cristo. Deus que se encarna. Um Deus que desce até a nossa condição. Um Deus que vem buscar a mim e a você. Ou é você que precisa se mover em direção a Deus? E isto por quê? Porque é impossível a nós. E o texto que nós lemos em seguida, em João capítulo 3, fala de uma manifestação de um Deus que Ele é gracioso e que Ele expressa a verdade. E fala também que todo aquele que aborrece a luz, que pratica o mal, aborrece a luz, e não vem para a luz, porque não quer que as suas obras sejam questionadas, mas todo aquele que pratica a verdade, vem para a luz, porque as suas obras são feitas em Deus. Deus é o que vem, Deus é aquele cheio de graça e de verdade. O sacrifício, o sangue de Jesus, é o preço que Deus pagou, para que eu e você pudéssemos ser livres, para que eu e você não dependêssemos das tangas, para que eu e você não nos conformássemos com as aparências que nós criamos para ser aceito dentro do nosso grupo, dentro da nossa sociedade, aceito por um mundo que não ama, aceito por um mundo que só premia os bons, que só sabe, a partir daquilo que ele criou como valor e mérito, identificar quem tem sucesso e quem é um fracassado. Mas diante da palavra de Deus encarnada, do verbo que se fez carne, está a graça de Deus e a verdade. E diante do Senhor, você e eu podemos ser quem somos, porque tem graça suficiente para mim e para você. Diante do Senhor, manifestado em Jesus Cristo, nós não precisamos nos ocultar nas trevas, nós não precisamos ter medo da verdade de quem nós somos, porque existe graça sendo manifesta nesse Deus. E esse Deus é aquele que sabe acolher a mim e a você, até a maior mentira sendo confessada diante dele, vira verdade. Por isso, amados, nós podemos celebrar, porque o nosso Deus é um Deus que vem, e porque o sacrifício do Cordeiro nos dá o privilégio de poder nos achegar diante de Deus nus, como somos, carentes da graça do Senhor, confessando ao Senhor a nossa carência e dizendo, Deus, tem misericórdia de mim, sê propício a mim, pecador, eu careço de ti. E isso é andar na luz, que nós possamos louvar esse Deus que não se contenta com a nossa aparência, que sonda corações e que detesta tangas, que prefere a nudez da nossa realidade do que os esconderijos que nós confeccionamos, sejam eles morais, religiosos, o quais forem, onde nós podemos ser quem de fato somos. Vamos louvar a esse Deus.
Graça e paz. Vamos abrir um texto que está em Isaías, capítulo 12. Isaías, capítulo 12. Orarás naquele dia. Graça te dou ao Senhor, porque ainda que te irarte contra mim, a tua ira se retirou e tu me consolas. Eis que Deus é a minha salvação. Confiarei e não temerei, porque o Senhor Deus é a minha força e o meu cântico. Ele se tornou a minha salvação. Vós, com alegria, tirareis água das fontes da salvação. Direis naquele dia, dai graças ao Senhor, invocai o seu nome, tornai manifesto os seus feitos entre os povos, relembrai que é excelso o seu nome. Cantai louvores ao Senhor, porque fez coisas grandiosas. Sabe-se isto em toda a terra. Exulta e jubila, ó habitante de Sião, porque grande é o santo de Israel no meio de ti. Amém? O que me alegra no cristianismo é que ele não é feito de regras, não é um emaranhado de preceitos. O cristianismo é um relacionamento vivo com uma pessoa. E essa pessoa é o nosso Senhor Jesus Cristo. Nesse texto eu vejo, de forma bem superficial, duas coisas. Nós contribuímos com o pecado. E Deus contribui com a sua graça. E o convite é este: vós com alegria tirareis água das fontes da salvação. E ainda mais, ele não nos dá salvação. Isso que me encanta. Ele é o próprio Salvador, ele, a pessoa dele, veio viver dentro de mim, dentro de você. Então ele não nos dá coisas. Deus nos deu uma pessoa. E eu gosto muito de pensar o seguinte: a definição básica de salvação é uma palavra que é muito simples, mas que eu gosto muito dela. É a palavra substituição. Por quê? Você contribui com o pecado, Deus contribui com a graça, colocando no lugar da velha vida o seu filho. É uma substituição. Sai você que não presta, nós não prestamos, o diagnóstico de Deus é este. Nascemos com a natureza pecaminosa, não serve para Deus. E aí ele propôs, pela sua graça, nos substituir. E aí o convite é este: vem, vós com alegria, tirareis água das fontes da salvação. E aí desencadeia o louvor. Porque isso é graça. Porque uma vez que Deus fez tudo, aí eu vou agradecer por aquilo que ele fez. Que o Espírito Santo nos dê espírito de sabedoria e revelação na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Que o Espírito Santo abra os nossos olhos e que possamos enxergar no nosso íntimo a bendita pessoa do Senhor Jesus Cristo. Amém?
Graça e paz. Vocês podem abrir comigo o texto de 1 Crônicas, capítulo 29. 1 Crônicas 29, 10 a 14. Somente. A oração adoradora de um rei que reconhece a sua indignidade perante o Senhor. Pelo que Davi louvou ao Senhor perante a congregação toda e disse: Bendito és tu, Senhor, Deus de Israel, nosso Pai, de eternidade em eternidade. Teu, Senhor, é o poder, a grandeza, a honra, a vitória e a majestade, porque teu é tudo quanto há nos céus e na terra. Teu, Senhor, é o reino, e tu te exaltaste por chefe sobre todos. Riquezas e glória vêm de ti. Tu dominas sobre tudo. Na tua mão há força e poder. Contigo está o engrandecer e a tudo dar força. Agora, pois, ó nosso Deus, graças te damos e louvamos o teu glorioso nome. Porque quem sou eu e quem é o meu povo para que pudéssemos dar voluntariamente essas coisas? Porque tudo vem de ti e das tuas mãos tu damos. Esse texto é simplesmente maravilhoso, porque ele fala exatamente de quem nós somos e de quem é Deus. Adoração só acontece com a revelação da nossa indignidade, com a nossa humilhação. Quando Deus nos mostra quem nós somos, nós só temos a adorar. O único objetivo de Deus é a sua própria glória. E quando Ele nos insere neste projeto redentor, nós somos feitos adoradores do Seu nome. Essa é uma oração de quem aprendeu o que é adoração. É a suficiência, é a soberania do Pai, revelada na suficiência do Filho, somente pelo poder do Seu Espírito. Deus seja glorificado nisso. Amém.
Porque quem sou eu, Senhor? Quem é o meu povo? Para que pudéssemos dar voluntariamente essas coisas? Porque tudo vem de ti e das tuas mãos te damos. Aqueles que estiverem preparados para esse momento são movidos pela voluntariedade e pela adoração. Quantos aqui vão à festa dia terça-feira? Quantos vão? Quantos vão? Deixa eu ver, quantos vão? Quantos já compraram as cartelas? Você vai, Alberto? Vai? Você vai andar? Não sei. Não, você tem que andar. Pensando. 8:30 lá vai ter uma saída, ok? Nós vamos fazer uma caminhada, uma peripatética, aristotélica. Vem cá. Um velho e uma criança andando de mãos dadas. Isso faz bem à saúde e o relacionamento. E nós precisamos aprender a andar com as pessoas. Não só naquele dia, mas também em outros momentos. Então, queridos, a família, nós vamos estar, 8 horas vai sair um ônibus daqui, 8 horas, para aqueles que não têm transporte para chegar lá. E amanhã nós precisamos de algumas pessoas para ajudar lá, às 14 horas. Se puder, tiver algum uma espaçozinho aí no seu horário, para dar uma ajuda lá na arrumação das coisas. Eu sei que tem muita gente viajando. Esse feriadão traz muitas pessoas. Mas a grande crise do mundo moderno é a crise do relacionamento, da afetividade. Esta festa não deve ser simplesmente uma festinha qualquer. Mas deve ser uma oportunidade para a gente estar tocando em gente, conversando, amando, abraçando. Eu vou lhe contar uma coisa. Deus tem me curado de algumas enfermidades da alma nos abraços. E eu estou propagando o abraço. E essa semana uma pessoa chegou para mim e disse assim: você me curou. Eu digo, sai daí, em nome de Jesus.
eu não curo ninguém. Ele disse, não, rapaz, foi um abraço que você me deu que acabou com... Eu digo, bem, Deus cura através do toque. Jesus se deixava tocar e ele tocava. Aqueles 153 grandes peixes, segundo um estudioso holandês, é o número de pessoas que Jesus tocou pessoalmente. Ou se deixou tocar. Não foi nas multidões, é no grupo. A mulher samaritana, Nicodemos e tantas pessoas que são tocadas pessoalmente. Então, nós vamos assim, incentivar que cada um de nós ande com pessoas. Nós estamos aí, eu estou orando a Deus para me dar um companheiro de caminhada durante este ano, de uma espécie de discípulo, não é discípulo, não gosto muito desse termo, mas de pessoas em que nós podemos compartilhar alguma coisa mais íntima. Discípulo só é de Jesus. Discípulo de Jesus. Então, queridos, esse é um convite assim mais afetuoso para que a gente esteja juntos na terça-feira, andando e celebrando. Ainda tem algumas cartelas, camisetas e coisas dessa natureza. As crianças, elas precisam estar conosco numa coisa mais informal. Agora elas vêm aqui, porque elas vão lá para a sala, né, para o estudo. Por favor, as crianças, eu queria chamá-las aqui para orarmos. Eu vou chamar uma avó nova, que ainda o neto não nasceu. Carmita, vem cá. Meia avó. Vamos orar então? Vamos orar. Paizinho querido, nós queremos te agradecer porque o Senhor é rico em misericórdia. É verdade. E elas se renovam a cada manhã. Obrigada por Cristo Jesus, que é a nossa vida. Amém. E obrigada, Pai, por estas crianças que aqui estão. Pedimos, ó Pai, a Tua misericórdia sobre elas, Teu cuidado, e que a vida de Cristo venha se manifestar em cada coraçãozinho. Aleluia. Pedimos que o Senhor esteja cuidando dos pais, das pessoas que estão próximas a elas, dos professores, para que sejam modelos de vida de Cristo. Amém. Oh Deus, cuida do caminhar destas crianças. Nós te clamamos que em nome de Jesus haja vida, salvação em cada uma. E em nome do teu filho que oramos. Amém. Amém. A gente tem costume aqui de dar uma lembrancinha para aquele que está nos visitando pela primeira vez, dar um CD. Por isso, se você é um desses visitantes, por favor, levante a sua mão para que as pessoas introdutores, eu não estou vendo como é que está lá atrás, possam entregar o CD. Se alguém está visitando pela primeira vez... Ok, lá no fundo nós temos 1, 2, 3, 4. Por favor. Aqui. Ok, olha, aqui temos vários, só tem um. Por favor, por favor. Muito,
muita alegria a gente ter você conosco para ir compartilhar. Pode manter a mão erguida, porque eles estão tendo dificuldade lá de chegar, mas vão chegar. Ah, é importante que a gente se contacte e se relacione. Ok. Sabe quem é digno? Graça e paz. Cada um de nós tem uma percepção da nossa perfeição muito além, muito à frente do que realmente nós somos. É interessante que se alguém me chamar de nojento, eu vou estranhar. Talvez eu mesmo, por alguma coisa, fale assim, não, mas que nojeira, né? Mas se alguém me chama de nojento, eu vou brigar, não é? Não é assim? A gente se acha, ou nós nos achamos melhores do que outros, temos uma percepção de nós mesmos. Um outro exemplo é uma pessoa que está desempregada, sem condições financeiras, e ela recebe um presente. Ela precisa de um sustento para sua família naquele mês. E ela recebe ali o suprimento de todas as suas necessidades. E duas reações podem acontecer. A primeira é ela dizer assim, diante de dessa bênção tão grande, ela só se reconhecer realmente incapaz de ter conseguido suprir a necessidade da sua família e ela agradecer. Mas ela pode também, de uma maneira muito arrogante, dizer, não, eu não preciso disso. Uma vez isso aconteceu comigo. Eu fui entender depois que Deus estava provendo aquela maneira para me abençoar. Mas no momento, eu achei, mas o que é isso? Eu receber uma cesta, uma bênção como foi naquela situação, foi algo demais. Por quê? Porque nós nos sentimos dignos. Nós nos achamos dignos. E o que é dignidade? Veja bem o que o texto de Apocalipse, capítulo 5. Eu vou pegar um pouquinho antes do que eu te passei, Nayara. O texto, capítulo 5, versículo 1, que diz assim. Vi na mão direita daquele que estava sentado no trono um livro escrito por dentro e por fora, de todo selado com sete selos. Vi também um anjo forte que proclamava em grande voz: quem é digno de abrir o livro e de lhe desatar os selos? Ora, nem no céu, nem sobre a terra, nem debaixo da terra, ninguém podia abrir o livro, nem mesmo olhar para ele. Esse versículo 3 diz que nem eu, nem você, nós somos dignos. Aqui João está olhando e a pergunta é, quem é digno? E no céu e na terra e debaixo da terra ninguém foi achado digno. A Bíblia diz que nós somos indignos. Indignos do quê? Indignos de alcançar. Indignos de sermos feitos filhos de Deus por nós mesmos. Mas o Filho de Deus, Jesus Cristo, ele foi achado digno. Sabe por quê? Porque ele assumiu sobre ele, porque ele atraiu no seu corpo o seu e o meu pecado. Porque ele atraiu e ele morreu, e o seu sangue foi derramado. E todo o céu e toda a terra, todos os anjos, todos os principados, são testemunhas de que o Filho de Deus, ele morreu por causa do meu e do seu pecado. E olha a maravilha que nós vemos aí no versículo 9, que diz assim, e entoavam um novo cântico dizendo, digno és de tomar o livro e de abrir os selos, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação, e para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdotes e reinarão sobre toda a terra. Versículo 12, nós vamos ler juntos. Proclamando
em grande voz: digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder e riqueza e sabedoria e força e honra e glória e louvor. E continua dizendo no versículo 13: aquele, vamos juntos? Aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro, seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. Aquele que é digno, o Cordeiro de Deus, que morreu e ressuscitou para ser a minha vida e a sua vida, a esse toda a glória, toda a honra, para sempre e sempre. Amém.
todo louvor, toda honra, toda glória, toda adoração. Em qualquer tempo, em qualquer circunstância, só Ele é digno. Homens, começam. Tu és mulheres. Digno. Tu és digno. Tu és digno. Graças e paz, amados. Tem uma expressão em Judas, verso 2. Chamados, amados e guardados. Chamados do pecado, das trevas. Chamados para adorar. Chamado para estar com o povo de Deus. Porque esse amor que nos guarda. E eu gostaria de ler 1 João capítulo 4. Hoje os corações estão apreensivos no nosso país por conta da política, preços altos, patrões preocupados, empregados tensos. Mas o que vai fazer a diferença em nós e vai nos dar segurança é saber que nós somos amados. Esse amor que manifestou em Cristo. A partir do verso 7. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama, não conhece a Deus. Pois Deus é amor. Nisto se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado seu Filho unigênito ao mundo, para vivermos por meio dele. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas que ele nos amou e enviou seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, devemos nós também amar uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se amamos uns aos outros, Deus permanece em nós. E o seu amor é em nós aperfeiçoado. Nisto conhecemos que permanecemos nele. E ele em nós. E que nos deu do seu Espírito. E nós temos visto e testemunhamos que o Pai enviou o seu Filho como Salvador do mundo. Aquele que confessar que Jesus, o Filho de Deus, é o Filho de Deus, Deus permanece nele, e ele em Deus. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem por nós. Deus é amor. Aquele que permanece no amor, permanece em Deus, e Deus nele. Nisto é em nós aperfeiçoado o amor, para que no dia do juízo mantenhamos confiança, pois segundo ele é, também nós somos neste mundo. No amor não existe medo, antes o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento,
Logo, aquele que teme não é aperfeiçoado no amor. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. A amargura é fruto de um coração egoísta. E os amados de Deus são aqueles que amam e recebem a cura. Que Deus, por sua graça, nos envolva mais e mais na prática desse amor, que como diz a palavra, que é derramado pela sua vida, pela vida de Cristo em nós. Que o Senhor manifeste cada dia, através de você, amor um ao outro, amor ardente, não um amor teórico, um amor só de palavra, um amor só de distância, não, de aproximação, porque em Cristo nós somos incluídos nele, incluídos no seu corpo, incluídos no seu amor, e o texto diz que ele derrama agora amor em nós. Amar o marido, amar a esposa, que às vezes não está do nosso jeito, amar o irmão, amar o patrão, amar aquele que é diferente da gente. Esse é o amor de Cristo em nós. Somos aperfeiçoados, porque Cristo vive em nós. Graça e paz. Poderá separar do amor.
Graça e paz. Queria fazer uma pergunta para você, bem pessoal. Quem é Jesus para você? Nesse momento da sua vida, quem é Jesus? Em uma frase, como que você responderia? Meu tudo? Meu próximo? Meu Senhor? Meu protetor? Meu guia? Meu Senhor e Salvador. Eu sei que você está aí no coração com uma frase. No momento, a minha frase seria: Ele, aquele que me compreende perfeitamente. Mas a pergunta é: quem é Jesus para você? Eu queria abrir com você em Filipenses capítulo 2, versículo 5. O apóstolo Paulo nos convida não só ter a atitude de Jesus, mas ele primeiramente nos convida a olhar para Jesus. E diz: tende em vós o mesmo sentimento ou desprendimento que houve em Cristo Jesus. Pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Precisa lembrar que Jesus é o segundo Adão. O primeiro Adão queria ser igual a Deus. Esse já existia, pré-existia. Antes, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se semelhante de homens e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Falamos aqui que cristianismo é relacionamento. E para mim, ou para nós, a gente tem um Deus que entende perfeitamente o que é viver aqui embaixo. Desceu, esvaziou, simples, humilde, conhece os meus dilemas, os seus dilemas. Gente que se identificou conosco. E desceu até a morte de cruz. Versículo 9. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus. Diante de tudo que nós vimos hoje, aqui, e o que ele fez, só cabe adorar. Joelho, língua, ele é o Senhor, em adoração, para que tudo redunde em glória a Deus. Desceu de Deus, veio, nos resgatou para Deus, trocou a nossa natureza, nos leva para Deus. A palavra fala que nós estamos assentados nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Enquanto nesse final, que teu coração se volte em adoração a Deus, em abertura a Deus, aquele que é digno de toda a honra, toda a glória e poder. Enquanto nós, primeira vez que nós vamos cantar esse hino, esse cântico, você pudesse só ouvir essa letra, fechasse os teus olhos, considerasse aquele que desceu, o Senhor Jesus Cristo, que se humilhou, aquele que morreu e ressuscitou, o qual é digno de receber toda a glória e toda a honra. Mas antes de receber essa glória e a honra, ele se humilhou, muito humilhou.
abaixo do que eu e você desejamos nos humilhar. Feche os teus olhos, considere diante do Senhor esse texto que foi lido pelo pastor Júlio. A segunda vez eu quero convidar você a cantar junto e adorar o Senhor. Sobre todo nome, Jesus.
maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz, seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Pode assentar. Salmo 43, versículo 3 e 4. Envia a tua luz e a tua verdade. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Envia a tua luz e a tua verdade para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então, irei ao altar de Deus que é a minha grande alegria. Ao som da harpa, eu te louvarei, ó Deus, Deus meu. A palavra grande alegria, essa expressão, megas hara, tanto ela é colocada na mesma proporção no hebraico como no grego, ela aparece 11 vezes na Bíblia. Só uma vez ela está fora do conceito de adoração. Foi quando o rei Salomão foi feito rei, mas está dentro do conceito de focalizar a pessoa de Cristo na figura de Salomão. Grande alegria. Quando Jesus nasceu, os anjos vieram para um certo lugar do espaço, e eles se manifestaram dizendo: eis que eu vos trago uma notícia de grande alegria que será para todo o povo, pois na cidade de Davi vos nasceu o Salvador, que é Cristo, o Senhor. A chegada de Jesus a este mundo foi um pipocar, um
uma festa de anjos proclamando que era preciso focalizar uma criança deitada numa manjedoura, que esse era o Salvador do mundo. No dia da ressurreição de Jesus, a Bíblia nos diz assim, Mateus capítulo 28, Mateus 28, versículo 8, retirando-se elas, as mulheres, que foram no primeiro dia da semana, para ungir o corpo do Senhor Jesus, que não tinha sido devidamente ungido com os ingredientes que pudesse perdurar aquele corpo numa espécie de embalsamamento. Porque entre a morte de Jesus às 3 horas da tarde e o pôr do sol da sexta-feira, não deu tempo de eles ungirem. Então eles puseram uma quantidade de mais ou menos 36 quilos de uns instrumentos sobre o corpo de Jesus para que ele não perdesse, não apodrecesse. Mas não teve tempo de fazer o trabalho e elas... Na noite de sábado, porque o sol se punha às 6 horas, e aí já entrava o primeiro dia, elas foram comprar os ungüentos para colocar no corpo de Jesus, e quando elas chegaram na madrugada, chegaram lá, quedê, o corpo dele. Foi quando Maria Madalena disse, levaram meu Senhor, eu não sei onde puseram. Depois o anjo disse, então... Ele estava aqui, mas ressuscitou. E esse texto diz assim, e retirando-se elas apressadamente do sepulcro, tomadas de medo e grande alegria, correram a anunciá-lo aos discípulos. Paradoxo, medo e grande alegria. Mas é espantoso, meu amigo. O defunto estava aqui e não está mais. O que aconteceu com ele? Esse é o libelo da grande alegria dos filhos de Deus. É um sepulcro vazio. É uma tumba. Se você for a Meca, você vai encontrar lá o túmulo de Maomé. Se você for lá na Índia, você vai visitar o túmulo de Buda. Se você for lá na China, você vai encontrar o túmulo de Confúcio. Se você for a Jerusalém, você vai encontrar o túmulo de Jesus. Só com uma diferença, que os outros estão cheios de ossos. E aquela de lá, eu ouço uma voz dizendo, ressuscitou e não está mais aqui. Isso faz a diferença. Isso faz toda a diferença. O cristianismo não adora um defunto. Ele se curva diante daquele que venceu a morte, o diabo, o pecado, o mundo e crucificou o eu para que nós pudéssemos adorá-lo em espírito e em verdade. O cristianismo é a grande expressão da alegria, mas não uma alegriazinha de ter ganho na Mega Sena acumulada. Essa é a alegriazinha que acaba. Tenho visto as histórias de muitos que ganharam fortunas e hoje estão pobres. É a alegria daqueles que receberam uma salvação eterna. Como disse o pastor Humberto, que não é propriamente uma dádiva, é muito mais do que uma dádiva. É uma dádiva também porque ele nos deu vida estando nós mortos em delitos e pecados. Mas ele é a nossa salvação. E sabe de uma coisa, irmãos, que isso me empolga, é que ele disse, as minhas ovelhas, eu lhes dou a vida eterna e ninguém arrebatará das minhas mãos.
é uma redenção eterna que nos garante vitória eterna. E então, que alegria michuruca é esta? Que alegria é esta? Eu estou esfuziante de alegria com a chegada do Felipe. Eu tenho pensado nele, eu tenho orado por ele, eu tenho visto ele. Mas, gente, Felipe é apenas um netinho que vai chegar. E, gente, eu tenho muito mais alegria. Foi a descida do meu Salvador para me buscar. No lodo. Quando o Salmo 42 diz: esperei com paciência pelo Senhor e ele se inclinou para mim. E me ouviu quando eu lhe clamei por socorro, tirou-me de um charco de lodo e me colocou sobre uma rocha firme e colocou na minha boca um cântico novo, um hino ao Deus da minha salvação. Queridos, nós precisamos entender que nós não temos dignidade, como foi dito aqui. Nós não merecemos nada. E nós temos uma palavra chamada celebrar. Celebre. Celeste, só um merece celebração, o Altíssimo, a Trindade Santa, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Nós homens, no máximo que merecemos é honra, a quem honra, honra. Uma honrazinha às vezes por Deus ter nos usado, mas não é nada mais do que isso. Porque nós somos indignos, mas Ele, o Senhor Jesus, se esvaziou, desceu para nos alcançar. Que o Senhor nos dê graça de termos grande alegria. Só para citar mais uma dessas grandes alegrias, foi quando Paulo chegou na casa depois de ter levado uma surra, uma belíssima surra, por ter feito bem a uma moça endemoniada. E ele expulsou o demônio dela e os exploradores ficaram muito irritados com isso, porque perderam o lucro e ele foi, apanhou e ficou preso. À meia-noite Deus resolveu fazer uma visita naquele cárcere e disse: olha, vamos sair daí. E quando abriu as portas e tirou as algemas dos pés deles, eles estavam cantando louvores a Deus. E aí o Senhor resolveu fazer uma manifestação, o carcereiro pegou a espada ia se matar. E Paulo disse: não faças isso, estamos todos nós aqui. Quem nos soltou não deu habeas corpus para ir para fazer uma malandragem no mensalão e no petrolão. Ele é o Deus da graça. Vem cá, vem para cá. E aí o carcereiro ficou tão impressionado que fez uma pergunta e disse: e o que que eu devo fazer para ser salvo? A gente querendo ser, como é que isso aí? Como é que eu posso fazer para ser salvo? E Paulo disse: crê no Senhor Jesus Cristo. Tu e a tua casa. Crê no Senhor Jesus Cristo. É só isso? Isso é tudo. Se você souber o que é crer, é você não confiar em si e esperar tudo dele. Diz a Bíblia que naquele instante, naquele momento, olha o que diz a palavra de Deus. Então, levando-o para sua própria casa, lhes pôs a mesa e com todos os seus manifestava grande alegria por terem crido em Deus. Você fica achando grande alegria porque, por causa de quê? Ah, porque eu fui promovido, hoje eu estou num cargo superior. Eu fui presenteado, eu ganhei. Eu tenho grande alegria, porque o Senhor me deu fé para eu crer na suficiência do Senhor. Isto é motivo de grande alegria. Celebrai com júbilo ao Senhor.
A fé cristã, ela é inteligente, mas ela também é emoção. Ela é confiança na suficiência de Jesus Cristo. Nós nos alegramos profundamente, porque Deus veio buscar e salvar gente caída, gente que Ele ama com amor eterno. Se você faz parte desse grupo, eu não posso dizer, eu só posso lhe dizer que Jesus veio buscar você e a mim, gente como você e eu. E eu posso lhe dizer uma coisa, você tem certeza, uma pergunta, você tem certeza do seu novo nascimento? Não me responda. Não me responda. Essa resposta você tem que buscar no Senhor. Muitas pessoas estão na igreja, mas não estão em Cristo. Muitas pessoas se expressam como cristãos, mas Cristo não vive nelas. Eu não posso dizer, porque a Bíblia diz que muitos dizem, em meu nome farei isto, aquilo outro, e ele disse, eu nunca conheci vocês. Mas ele diz, eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Você que o recebe, você que o quer. Porque Ele o quis, você encontra descanso para a sua alma.
você é aceito por Jesus Cristo. Então, esse é o trabalho que o Espírito Santo vai fazer na sua vida, na minha vida, para que nós possamos entrar nesse descanso da suficiência de Cristo. Ele também disse assim: eu nunca deixarei vocês até a consumação dos séculos. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.